Fala pessoal, PG aqui pra vocês, mais um vídeo aqui pro canal Espaço Pesca. Recadinho super mega importante, presta atenção no recado aí. Pessoal, nós estamos aí com a promoção válida até dia 6 agora, 6 ou 3, do código, cupom de desconto usando o código PG lá na loja Espaço Pesca. Devido a muita procura e o pessoal falando assim, ó, pessoal, PG, pelo amor de Deus, vê se você consegue pra mim, eu recebo dia 10, meu cartão vira dia 10. Então eu conversei com o pessoal aqui, nós vamos prorrogar essa promoção até o dia 14, pessoal. Então não perde tempo não, promoção prorrogada até 14/3 agora, usando o código de desconto PG, lá no fechamento, aqui na loja Espaço Pesca, código de aniversário, hein, pessoal. Aniversário aqui da loja Espaço Pesca, você tem mais 5% de desconto. Prorrogada a promoção, não perde tempo não, hein, pessoal. Vale muito a pena, eu vou mostrar para vocês como é que funciona, como é que você faz para poder usar esse código PG. Segue aí para você dar uma olhadinha, não perca não. Semana de aniversário do Espaço Pesca, loja feita de pescador para pescador. Então vamos lá, pessoal. É bem simplesão, você vai usar o código de cupom de desconto de 5% PG. Você vai lá no www.espaçopesca.com.br, espacopesca.com.br, tá bom? Loja Espaço Pesca, loja feita de pescador para pescador. Tô com um carrinho meu aqui que já tem alguns itens. Eu vou mostrar só para vocês como que faz para você escolher mais itens, tá? Então eu vou colocar aqui, por exemplo, tapinha, tá? Só para você ter uma ideia, tapinha. Vou escolher a cor que eu quero, vou direto na principal. E vou escolher algumas cores só para vocês terem uma ideia. Eu quero a cor 00 e quero a cor limão, tá? Coloco comprar. Automaticamente, quando eu coloco comprar, ela vai lá para o carrinho e já adiciona no carrinho. Meu carrinho já tem alguns itens, então vai ser acrescido esse... Já tinha aqui, ó. Uma Stick 75, mais uma Stick 75, uma Lock 7 libras, um alicate, e eu acrescentei agora as duas tapinhas. Se eu quiser continuar comprando, eu coloco continuar comprando. Se eu quiser, eu venho aqui e coloco mudar o endereço, tá? Eu vou nesse item aqui, ó. Eu vou aqui, ó, tá? Mudar endereço, coloco o endereço que eu quero para poder finalizar a compra. Vamos continuar comprando, só para você ter uma ideia como é que funciona. Vamos colocar um alicate de contenção aqui, ó. Vamos colocar o alicate de contenção amarelo. Só para você ter uma ideia. Ele vai comprar. Aí ele vai acrescentar no carrinho. Aí eu vou lá no carrinho e coloco lá, ó, mudar endereço. No meu caso já está o endereço certinho aqui. Coloco atualizar. Ele vai me dar em cima aqui as opções de entrega. Me deu as melhores opções já de log e já de log. De 3 a 4 dias, de 4 a 5 dias. Tá? Eu escolho a opção que eu quero. No caso, essa primeira aqui é mais interessante. E eu coloquei aqui, ó, o código PG, tá? É aqui. Aí você aplica o cupom, automaticamente esse desconto aparece aqui em cima para você, ó. Tá? Se eu remover, ó, eu tirei, eu fico sem o desconto. É que no meu caso já estava com desconto. Então, vamos colocar de novo aqui, ó, código PG, aplicar cupom. Ele vai atualizar e vai me dar aqui o desconto de 5% sobre a minha compra, tá bom? Tá aqui, ó, 28.028, ele vai me dar o desconto aqui em cima, ó, 28.07, 5% sobre o valor total da compra, tá bom, pessoal? Então é bem simples, não tem segredo, aí eu coloco aqui, ó, concluir compra. Se eu colocar concluir compra, aí eu vou preencher os meus dados e vou escolher a forma de pagamento. Concluir compra, aí você vai preencher todos esses dados aqui do lado, tá? Sem problema nenhum. E vai escolher a forma de pagamento. Ele te dá a opção aqui, o que, que você está comprando. Ele te dá aqui o que, que você está escolhendo de frete. E se você quer finalizar com transferência bancária, com cartão de crédito, você pode pagar em 4 vezes. Isso aqui, sem juros, tá? Se você escolher as outras opções, que seriam transferência bancária, você ainda tem mais 5% de desconto, tá aqui, ó, apareceu mais 5% de desconto, tá certo? Mais 5% de desconto. Então, você já tem os 5% do cupom, mais 5% agora
por ser pagamento à vista. Pode escolher também boleto bancário, também tem 5% de desconto. E pode escolher o Pix, que também tem esse mais 5% de desconto total. Aí você vai acabar dando 10% de desconto. Coloca aqui finalizar a compra e tranquilo, tranquilo, tranquilo. Tá? Não tem segredo, é só colocar aqui finalizar a compra. É bem simples, não deixa de usar o código PG, cupom de desconto especial de 5% de aniversário da loja Espaço Pesca, loja feita de pescador para pescador. É isso aí, pessoal, recado super importante. Não perde tempo, não. Valeu, pessoal, um grande abraço. E ó, não esquece de deixar aquele like pra gente e o joinha se você gostou do vídeo. Valeu, pessoal!